Dia 19 de maio, essa é a Chaquema HM, nós estamos aqui passando ultrassom nela. Estamos tentando encontrar alguns folículos, para ver se ela vai estar sendo preparada para ter uma cobertura, uma monta natural. É um processo bem simples. Não tem nada de folículo. Ela ainda não tem nenhum folículo. E ali está a potrinha dela. Então a potrinha dela fica ali separada. A gente coloca a égua num tronco. Fica tudo com o manejo tranquilo, sem se machucar a potrinha, sem estar agitada. A égua sendo apalpada. E ali no, e a gente fica ali no ultrassom conferindo se tem algum folículo ali. Está parada.